Galerinha, seja bem-vindo ao canal que a gente tá fazendo esse lindo carro Fórmula 1. E hoje nós vamos virar ele, já vamos pôr a asa nele, traseira, dianteira, pra gente ver como é que ficou, né, galerinha? Essa chapa aqui, ó. Como é que ficou essa chapa que a gente pôs aqui nessas. Os acabamentinhos aqui que vai aparecer, né? Quando você vira o carro, você parece, né, galerinha? Então nós vamos virar ele já já, galerinha. Eu tô esperando só dar uma cura nessa massa aqui, ó. Eu passei uma massinha aqui, eu tô aproveitando que. O carro ainda tá virado desse jeito aqui, que ele virado assim fica muito mais fácil pra mim dar uma lixada nisso aqui rapidinho, ó, pra você ver, ó. Tá vendo onde que eu passei massa aqui? Tá vendo? A turma tá esperando ali, galerinha. Só eu dar o ok pra eles virem aqui e ajudar eu virar, tá? Então eu tô só esperando curar essa massa aí. Aqui também, tá? E nós já vamos virar ele, galera. Nós já vai virar ele. Karma aí que vocês vão ver nós virando esse carro aí. Eu vou montar a asa, vou montar o bico. Pra gente ver o que que vai fazer na próxima etapa aí agora, viu, galerinha? Então quem gostar do vídeo, deixa o like aqui. Ó, like é importante, galerinha. Like é importantíssimo aqui pra nós aqui. Pra ajudar nosso canal. Compartilha o vídeo com os amigos aí, galerinha. Na hora que vocês. Se inscrever, galerinha, vocês se inscrevem no canal, galerinha. Na hora que vocês se inscrever, vocês tem três sininhos. Vocês vão apertar o primeiro sininho aí que vocês vão receber notificação quando eu postar vídeo desse carro aí. Vocês vão receber, tá ok, galerinha? E segue lá no Instagram, galerinha. Tá aqui embaixo na descrição do vídeo o link lá pro Instagram, meu lá, tá ok? Vocês seguem lá também. Então, bora pro vídeo e vamos tocar o pau nisso aí pra ver o que acontece, né, galerinha? Então se inscreve aí. Virado de jeito. Galerinha, semana passada eu acabei não postando vídeo. Eu peguei dengue, galerinha, não deu pra me trabalhar nesse carro hoje, quarta-feira, que eu tô mexendo. Você viu os pedacinhos de eu falando aí das coisas aí do que eu fiz, que eu lixei e tal. Foi vídeo foi que eu gravei antes disso. Então hoje que eu tô pegando mais ou menos aqui já, galerinha, mas tô meio fraco ainda. Eu dei uma lavada boa nesse carro aí, ó, pra você ver. Pus a asa, pus a asa dianteira, a asa traseira, né? E eu dei uma lavada boa nele aqui pra ficar bonito, né, galerinha? Ele tava sujo. Então, por enquanto, eu não vou mexer nesse vídeo, não vou mexer nele não, galerinha. Vai ficar por isso mesmo esse vídeo, tá? Só tô dando uma explicação pra vocês aí, mostrando como é que ele ficou, tá ok, galerinha? E assim que eu me melhorar um pouco, eu já continuo os vídeos toda segunda-feira, tá ok, galerinha?
Mas é isso aí então, galerinha. Aí, galerinha, vocês estão vendo aí, ó, como é que ficou a chapa que eu pus aqui nessa chapa boleada aí, tá vendo, ó? Agora tinha que jogar uma tinta nela por cima aí, porque eu lavei, acabou molhando, né, molha, né, deu ter lavado o carro aí, depois eu vou limpar ela bem, vou jogar uma tinta por cima pra não poder não enferrujar, né. Aí já tá bem seco, galerinha. Eu andei lixando a última vez. A última vez a lixa molhada, né, galerinha? Acabei não limpando direito. Acho que grudou, nem que a lavagem não saiu, galerinha. Ó. Aí pra você ver como tá cheio disso, ó. Então, aí pra você ver, ó, vou ter que lixar mais um pouquinho isso aí pra tirar isso aí. Que é coisa simples, né? E eu tô querendo dar outra mão, galerinha. De prime nele pra tirar o ré dos riscos mesmo. Mas tem bem detalhe indo pra me fazer. Olha, tá vendo aqui? Tem bem coisinha pra me fazer pra gente poder pintar, galerinha. Mas é assim, não é muito, não. É, são os detalhes, coisas pequenas assim, ó. Então a gente não pode pular essa etapa, né, galerinha? Mas logo nós vai pintar. E eu, na hora que eu melhorar, galerinha, eu vou pegar firme nele aí, né, pra gente poder lixar, pintar ele, né, galerinha, de branco, fazer o risco aí de vermelho aí, né, galerinha, aquele risco vermelho que tem nele aí, dá uma boa, igual esse aqui, ó, essa tinta aqui, ó, tá vendo, essa aqui, ó, a questão agora é a gente pegar firme pra fazer isso aí, galerinha. Só que, e tem uns detalhinhos, mas esses detalhes vai ser depois da pintura, galerinha. Me parece que essa roda que tá fora do centro, eu já reparei, se rodar o carro assim, ela fica assim, ó, pulando, pulando. Sei que bobeira que eu dei. Também não sei se é o jeito de que eu parafusei, pus o parafuso aqui ainda. Eu ainda não reparei nisso ainda. Eu ainda vou ver. Mas vou esperar melhorar direitinho, galerinha. Aí nós vamos dar prosseguimento nesse carro aí, tá ok, galerinha? Então, quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, vou ajudar nós aí, galerinha. Se inscrevendo aqui no botãozinho vermelho, se inscrever aqui, ó. Aí vai aparecer o sininho, vocês ativam o primeiro sininho aí, pra ajudar nós. Compartilha o vídeo com os amigos, se gostou. Fica com Deus todo mundo, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.